Fala pessoal, mesmo com gripe, tô passando aqui para falar um papo sério com vocês. Vocês sabem que eu nunca entro em polêmica, meu foco não é esse, mas eu também jamais vou deixar que usem a minha imagem para fazer isso. Então, desde ontem eu venho recebendo várias mensagens sobre uma votação de investigação que ela nem existe. É tudo fake news. Vou explicar para vocês, tô com o projeto aqui na minha mão e depois eu vou postar para vocês poderem ler na íntegra também. O projeto que foi apresentado, que é este aqui, ó, ele visa preservar as pessoas que moram no centro e que convivem com essa questão de saúde, de segurança pública lá na região da Cracolândia. Inclusive, na justificativa é o que fala isso. A Cracolândia é um problema social crônico que afeta não apenas os indivíduos diretamente envolvidos, mas também toda a comunidade ao seu redor. Em nenhum momento, como vocês vão poder ver aqui, porque eu vou postar para vocês, cita o nome do padre Júlio Lancelotti. Nem direta, nem indiretamente, não aparece nada sobre o padre Júlio Lancelotti aqui. Na minha missão como político, que aqui é zelar pelo bem da nossa gente, da nossa população, e foi por isso que eu assinei. Nem votado foi.